Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo de volta ao canal Onde Você é o Chefe. Estou de volta para trazer mais uma receita para vocês. Pessoal, aproveitando que já estamos quase no fim do ano, né? Entretanto, como é a altura do Natal, a altura de comemorar, comer bem, né? Fazer aquela comidinha gostosa. E eu vou trazer uma forma aqui muito fácil de você estar desossando o frango. Vou mostrar da maneira mais simples possível para que você possa também estar aí na sua casa desossando esse frango. Eu tenho aqui um frango caseiro, aqui, bem grande. É, eu esqueci de avisar o senhor e ele acabou por cortar aqui as asas, mas normalmente eu deixo por completo aqui, entendeu? Então, eu vou mostrar agora a vocês passo a passo como é que vamos desossar esse frango. Então, bora comigo ver como é que faz. Olha pessoal, meu frango, a primeira coisa que eu faço é começar por aqui, retirar essa gordura que está aqui. Ele tem, é muito gorduroso, entendeu? Vamos tirar essa parte dessa gordura. Tá vendo? Essa parte dessa gordura. Eu não aproveito essa parte aqui, se você gostar de aproveitar, tá? Eu não aproveito. Retiro. Fizemos isso com o frango. Eu começo por fazer aqui um cortezinho aqui. Cortamos, né? Vamos cortar. Vamos puxar aqui essa partezinha. Já saiu aqui assim. Faz agarrar na perna assim com bastante força e só fazer isso. Esta aqui é um bocado mais rígido, né? Que são, é um frango caseiro. Ele é bem mais rígido do que o outro, mas sai isso na boa. Temos aqui o nosso osso tirado. Vamos fazer a mesma coisa com a outra perna. Quem não tem experiência, tenha muito cuidado, entendeu? Raspa aqui. Fazemos a mesma coisa, agarramos aqui e só dobrar para trás. Agora temos aqui as nossas pernas tiradas. Temos aqui este ossozinho aqui do nosso frango. Vamos começar a fazer isso aqui assim. Bastante tranquilo, bastante calma. Sem estresse. Entendeu? Eu tenho um ossinho aqui, faz o contorno a ele. Bastante calma aqui para não cortar aqui. Depois aqui temos aqui igual. Ó, vamos contornar ele aqui assim. Se eu meter a mão na frente da câmera, vocês me desculpem, porque foi a maneira mais fácil que eu encontrei de pôr aqui a câmera para vocês verem bem o que eu estou fazendo. Vamos ver, eu vou passando por baixo. Ó. Agora aqui, dá para vocês verem aqui, temos aqui a junta da nossa coxa, tá vendo? Ó. A junta aqui da contracoxa, já está cortada. Corto mais um bocadinho à frente. Tá vendo? Esse contorno aqui na mesma, ó. Aqui temos a mesma questão, né? Temos a nossa perna aqui, você pode abrir ela um bocadinho. Corta um bocadinho até ela aparecer. Ela apareceu ali. Também tá. Ó. Ali já tá ela. Já está. Continua cortando por baixo. Ó. Olha lá. Sai descolando as costas, ó. Ó, viu? Ó.
Cheguei aqui, eu começo a desossar o meu sempre assim. Cheguei aqui, o que eu faço? Eu paro, tenho aqui esta pele, vamos começar a fazer isso na nossa pele. Ó, vamos aqui, cortando nossa pele com bastante cuidado. Ela do lado, ela sai bastante bem, ó. Só que no meio é que você tem que cortar para não puxar com muita força, porque a cabeça sempre não rasga a nossa pele. Eu gosto do frango caseiro, pessoal, porque o frango caseiro ele é bem mais durinho para fazer. Essa pele é bem mais rígida. Entendeu? A gente vai puxando ele todo ao contrário, ó. Temos ela toda ao contrário. Vamos fazer, vamos vir aqui então, aqui no, nessa divisão do peito. Ó. Aí eu tenho pelo menos mais umas três formas de desossar o frango. E eu quero mostrar aqui, não dito aqui, mostrar dessa maneira mais, para mim eu acho a maneira mais fácil de desossar sem cortar ele. Que é uma maneira também para desossá-lo, cortando ele, também é bem fácil. Olha, temos aqui a junta da nossa asa, ó, aqui a junta da nossa asa, vamos cortar aqui. Cuidado para não furar, entendeu? Ó. Continuamos aqui. Agora aqui temos o outro lado. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos rente ao peito. Vamos deixar. Eu deixo aqui um bocadinho de carne agarrado aqui nesse osso, assim, um bocadinho mais de carne, porque eu gosto depois de aproveitar esses ossos, né, para fazer aquela sopa. Aquela sopa muito boa, um caldo muito saboroso. Vai cortando aqui, ó. Pode ver, ó. Vai cortando. Convém você usar uma faquinha que corte bem, entendeu? Para não te dar muito trabalho. Ó. Vai cortando. Aqui temos a nossa parte da nossa coxa. Continuamos cortando a parte do nosso pescoço. Aqui corto aqui assim, depois eu tiro esse excesso de terra. Isto aqui, como é óbvio, a gente não manda fora. Guardamos para fazer aquela bela sopa. Temos aqui a nossa asa, né? Ó, a gente vai fazer, vamos começar a cortar aqui assim. Quão fácil é desossar? Ó, vai limpando essa parte do osso aqui e vai fazendo isso, vai raspando com calma, ó. E eu, no próximo vídeo, vou estar mostrando como temperar e assar, tá bom? E hoje vou estar desossando 5 destes, caso amanhã vou fazer um almoço para 25 pessoas. Aqui, com bastante calma. E já está. Estou tirando este aqui.
pegamos a nossa asa, que ela está toda à vista, né? Pegamos a parte de fora, vamos empurrar ela para trás. Está saindo aqui a nossa asa. Pronto. Está aqui nossa asa bonitinha. Pronto. Agora vamos aqui outra vez. Mesmo processo, com bastante calma. Os frangos, os outros frangos normais, são bem macizinhos para se fazer. Esse aqui é um bocadinho mais rígido. Se você fizer com o outro, você vai fazer ainda com bem menos trabalho. Mas eu gosto de fazer muito desse porque é um sabor totalmente diferente. Ó. Mais um. As asas normalmente é a parte que dá mais trabalho, porque a gente precisa ter muito cuidado para não furar ela toda, entendeu? Mas faça bem, é só ter paciência e ter calma. Já tiramos as mãos hoje, mesmo processo, vamos pegar nossa asa e voltar ao contrário. Está a nossa asa. Pontinha inteirinha. E agora, aqui na contracoxa, né, o nosso peito aqui, é o último osso que falta da contracoxa, no processo. No processo, vai raspando. Chegamos aqui na cativagem do nosso osso. Vamos virar ao contrário. Vamos nossa outra. Pessoal, isso é uma terapia para mim, sabe? Eu gosto muito dessas coisas de fazer, tá? Gosto de cozinhar. Ô, pessoal, e aqui o mesmo modo é com o peru também, tá? O peru também. Se quiser desossar o peru, um peru maior, mas é o mesmo processo. Pronto, então temos o nosso frango todo desossado. Vamos pôr ele todo bonitinho aqui. Vamos arrumar. Vamos aqui a nossa parte do peito. Vamos trazer a nossa pele de volta. Como desossar então? Eu no próximo vídeo vou estar ensinando então como a gente temperar. Quer ver? Ó, aqui o nosso frango desossado. Pessoal, então é assim. Tá aqui o nosso frango. Se quer saber como temperá-lo e prepará-lo para assar, eu vou estar mostrando no próximo vídeo. Então, olha, muito obrigado. Se gostou, não se esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e te espero no próximo vídeo para o resultado final. Aquele abraço, fui!